by Dallas, make it hurt. Fala família! Hoje viemos tomar um sorvetinho. Sorvete que fizeram tanta propaganda, né, Ricardo? Vicente agradece. Vicente agradece, dia das crianças, né? E viemos tomar um sorvete. E vamos ver se é bom. E aí a gente fala pra vocês se é bom. E se não for, a gente vai falar também. Então, é nóis! Achei. Pronto, GPS, cadê meu carro? Oi, Ema. E aí, Marquinho? Baby. E aí, pai? E aí, mano, teu? Bom? Bom. Oi, Mark. Você tá muito grávida já, grávida? Muito. Oi, Ema. Tudo bem? Fizeram. E aí, família? Tomar um sorvete? Viemos tomar um sorvete. Sorvete, né? Depois um muita propaganda. É, depois volta que tem coque. Só pegar o coque. Amor? Obrigada. Deixa eu chamar de papo. Ok, valeu. Valeu. A gente comeu o sorvete Soft Curitiba. Muito bom o sorvete. A gente comeu de chocolate. Eu e a Nicole. Tudo chocolate. É, a casquinha é de chocolate também. E o sorvete é de chocolate. É, a gente curtiu pra caramba. E foi isso. É, fica. Que rua que é aquela ali? Não sei. Carlos de Carvalho, né? Fica na Carlos Carvalho, Curitiba, né? E foi isso. Aproveitamos o dia hoje, tomamos um sorvetinho e agora vamos voltar para casa. E é isso. Valeu. Até o próximo vídeo. Beijo.